getting harder to breathe. Chain smoking your love can't be good for my sanity. Can't be good for my love. Chain smoking your love. Você acha que aconteceria se o feminismo fosse legalizado? Se o feminismo fosse legalizado, estupro não seria chamado de pornografia. Eu não teria que trabalhar o dobro para ganhar metade. Em briga de marido e mulher, se meteria a colher. As pessoas não ficariam surpresas em saber que eu faço engenharia na Poli. O meu professor não me acharia menos inteligente. A minha ambição não seria dada como loucura. Eu não acharia que estão sempre duvidando das minhas capacidades. As atletas mulheres seriam igualmente reconhecidas e valorizadas. Eu identificaria com clareza quando fosse vítima de relacionamentos abusivos. Eu não seria considerada menos feminina por não gostar de rosa. Teriam mais meninas fazendo engenharia. Eu não seria chamada de mandona ao assumir posições de liderança. Eu conseguiria valorizar as minhas próprias conquistas. Minha roupa não seria considerada um convite. Meu não seria considerado um charme. Eu não vou me sentir obrigada a fazer tudo o que é esperado de mim. Eu seria tão respeitada quanto um homem que ocupa a mesma posição que a minha. Eu não teria medo de andar sozinha na rua. Eu teria aprendido a amar o meu corpo desde criança. Eu não me menosprezaria intelectualmente dentro da Poli. Eu teria coragem de acreditar no meu próprio potencial. Os meus sentimentos e opiniões não seriam definidos pela TPM. Eu não teria que gritar muito mais pra me impor. Eu não seria a única presidente mulher do meu CA nos últimos 15 anos. Uma mulher não morreria a cada 2 horas no Brasil. O assédio não seria justificado como elogio. Se o feminismo fosse legalizado... Joana Dark. Luana Priscila. Mari Estela. Márcia Lescano. Angélica Figueiredo. Carla Sampaio. Laís Rodrigues. Edinalva Ferreira. Sandra Regina. Maria das Graças. Andressa Soares. Mariana Fote Baza. Ingrid Rocha. Cristiane do Nascimento. Jéssica da Silva. Isabel Lima. Eloá Cristina. Romilda Souza. Thais Mendonça. Tauane Moraes. Dandara dos Palmares. Elisa Samúdio. Janaína Romão. Marielle ainda estariam vivas.